Brasil tem que comemorar também as suas conquistas, as suas vitórias. Não apenas os problemas, não apenas as derrotas, etc. Nós temos que, neste momento, principalmente, que o Brasil está recuperando, que a sua economia começa a crescer, estamos saindo da maior crise da nossa história, é importante lembrar aspectos simbólicos de momentos onde o Brasil teve um desempenho de bravura, de luta, de sacrifício, e eu acho que esse é um momento, portanto, que tem um efeito importante de simbolismo e deve ser ressaltado. Em resumo, as nações se constroem mediante também a comemoração e a homenagem àqueles que tiveram atos de bravura, de heroísmo e de vitória. Portanto, é uma memória importante. Na reforma, o governo vai ter que reformar. A recursos, como está colocada, é um problema para o governo? Olha, não há dúvida de que a regularização de recursos aprovada como está, ela permite, na realidade, uma vantagem importante a quem se atrasou no pagamento dos impostos e prejudica a arrecadação prevista para 2017. Portanto, a nossa posição é de que deve-se preservar a proposta original do plano de recuperação e regularização tributária mandado pelo governo. O senhor já calculou quanto é que é o impacto dessa? Olha, não temos cálculo ainda, precisamos saber exatamente o que, que vai ser de fato aprovado no final do processo. O projeto original previa uma arrecadação esse ano de 8 bilhões de reais. Portanto, temos que aguardar para vermos exatamente qual é o resultado, mas certamente haverá uma redução substancial caso seja aprovado nos termos em que foi colocado. Sobre previdência, o senhor acha que o governo vai ter que comemorar também? Você estava falando de comemoração? Olha, espero que sim. Eu espero que haja, de fato, razões para o Brasil comemorar a, de fato, garantia de que todos os brasileiros poderão receber a sua aposentadoria. Porque isso é o que está em jogo. O que está em jogo não é se alguém vai se aposentar dois, três anos depois ou antes. Está se discutindo, na realidade, até que ponto todos os brasileiros terão a garantia de que vão receber a sua aposentadoria. Porque Previdência pode ter problema, pode quebrar, pode ficar insolvente, como está acontecendo ou perto disso em alguns estados brasileiros, e aconteceu em muitos países que tiveram até que diminuir o valor da aposentadoria das pessoas já aposentadas. O Brasil está longe disso, porque está na hora de fazer a reforma. Portanto, acreditamos que haverá, sim, a aprovação de algo que garanta a todos que a Previdência Social do Brasil continuará solvente. Ministro, agora a reforma trabalhista vai ser um teste político para o governo determinar o time da reforma da Previdência? A reforma trabalhista é muito importante porque ela vai garantir um maior nível de produtividade, de eficácia da economia brasileira. Isso vai permitir que o Brasil cresça a taxas mais elevadas e não há dúvida que não só do ponto de vista parlamentar, mas do ponto de vista econômico, será uma excelente sinalização. As mudanças na regularização feitas pelo Congresso inviabilizam a proposta? Olha, da maneira como está, de fato, ela causa um prejuízo na arrecadação grande este ano e pode servir de incentivo a uma postergação ou até não pagamento de impostos em anos seguintes. Mas nós vamos levar essa mensagem ao Congresso Nacional. O Congresso é soberano, é legítimo para tomar suas decisões, mas é importante que todas as informações sejam levadas ao Congresso para que, de fato, a decisão atenda aos interesses do país, principalmente quando todos nós estamos ajudando a pagar essa conta. O Brasil teve uma inflação muito elevada, que felizmente começou a cair, o Brasil atravessou a maior recessão da sua história. Então, está na hora de que todos contribuam, inclusive aqueles que devem impostos à Receita Federal. Está na hora também, ministro, está na hora também de cortar os juros acima de um ponto do Banco Central? Vamos aguardar. O Banco Central está tomando a sua devida decisão e vai fazer
o anúncio na data adequada e devemos aguardar e confiar que o Banco Central vai tomar a melhor decisão possível. Ministro, esta semana a gente deve ter inflação abaixo da meta. Acha que tem espaço para revisar a meta para 2018 ou 2019? Olha, em junho nós vamos revisar a meta de inflação, fixar a meta de inflação para 2019 e vamos levar em conta, evidentemente, a previsão de inflação para 2018 e principalmente para 2019. Até lá, vamos observar tudo com muito cuidado de novo para tomar a melhor decisão possível para não só garantir que a economia brasileira continue a crescer, como a inflação esteja na meta, neste e nos próximos anos. Mas há indicações de que pode se reduzir essa meta mesmo, pela trajetória de inflação que o senhor conhece muito bem? Olha, vamos aguardar, né? As expectativas de inflação estão se ajustando a essa nova dinâmica da economia brasileira, né? A economia brasileira estava claramente desajustada até um ano atrás. Nós tínhamos um país com a recessão profunda, com um desemprego elevado e com a inflação alta e com juros altos, né? Isso aí é uma situação que é resultado de uma economia completamente desorganizada. Finalmente, o Brasil está se organizando, a economia está se organizando, as coisas estão chegando no lugar e temos certeza de que o Brasil vai poder, portanto, começar a crescer a taxas fortes, cada vez maiores, com as reformas que estão sendo feitas na economia e com inflação na meta e com taxas de juros que deverão ser cadentes no futuro. O governo já tem base política para aprovar a reforma da Previdência ou isso está sendo costurado mesmo? Olha, nossa expectativa é que sim, a discussão agora é assegurar uma margem para não haver dúvidas ou surpresas, mas a expectativa é que sim. Qual seria o tamanho dessa margem? Vamos deixar isso para a avaliação da área política, estamos no momento fazendo isso, vamos. Uma reunião importante ontem no Alvorada à Noite, hoje houve reunião também em Brasília, vai haver reunião amanhã com os senadores, estamos seguros, né, de que haverá aprovação, que há margem para isso, mas esta medida da sintonia fina está ainda sendo realizada. E espaço para negociar, tem mais algum espaço? Mesmo já chegou no limite do limite, porque quando chega na Câmara sempre tem uma demanda um pouco maior, né? Olha, vamos aguardar. Agora, é importante dizer que a reforma como está hoje está dentro daqueles parâmetros que nós esperávamos e que garante o ajuste fiscal. Evidentemente, mudanças excessivas podem prejudicar a reforma, que esperamos que não aconteça. Obrigado.